sejam muito bem-vindos ao Papo de Bolsa. E antes de começar o vídeo, eu tenho dois recadinhos para vocês muito importantes. É claro que o primeiro já vou pedir para você se inscrever então aqui no canal, dar um like nesse vídeo porque para mim é muito importante. E o segundo, gente, é que eu tô criando a hashtag BEARRESPONDE, então sempre que você tiver alguma dúvida aqui no canal, coloca essa hashtag na frente, hashtag BEARRESPONDE, que na última semana de todo mês eu vou lançar um vídeo, vou colocar um vídeo aqui no canal respondendo essas perguntas pra, claro, o canal ficar um pouquinho mais dinâmico e a gente não deixar ninguém na mão. E aí, agora sim, podemos ir pro vídeo. Por mais que o título seja Por que as pessoas perdem no mercado? Hoje eu resolvi trazer um pouquinho da minha experiência, porque eu também já fui perdedora nesse mercado, já deixei muito dinheiro na mesa, então eu resolvi trazer um pouquinho da minha experiência, porque eu não acho que eu errei diferente de todo mundo, e provavelmente a minha experiência pode servir de alguma coisa pra você. Eu nunca tratei o mercado como um bicho de sete cabeças, ou como algo que fosse muito impossível de entender, porque eu já tinha um exemplo em casa. Eu tinha o meu pai, que sempre trabalhou com isso há anos, sempre foi investidor da Bolsa de Valores, enfim, do mercado financeiro. E aí, quando eu tava insatisfeita com o meu emprego lá em meados de 2013 e 2014, eu resolvi então que eu iria seguir os passos dele. Só que não, porque eu fiz totalmente ao contrário, né, gente? Eu resolvi então me programar e, claro, fiquei mais de um ano fazendo isso, juntando grana porque eu sabia que quando eu fosse pro mercado eu teria que ter dinheiro pra fazer mais dinheiro. Isso era o que se passava na minha cabeça. Só que o que que aconteceu? Quando chegou finalmente o dia que eu ia pedir as contas do meu emprego e vim pro mercado financeiro, eu falei, beleza, pai, tô indo fazer o que você faz. Só que, mais ou menos, porque o que que eu fui fazer? Day trade, gente. E aí, ele era totalmente, aliás, ele é totalmente avesso a quem faz day trade. E claro que não é só ele. Se a gente ouvir vários grandes investidores, eles são bem contrários mesmo ao day trade. Mas aí eu achei que sim, eu seria aquela pessoa diferentona que ia mudar as estatísticas desse mercado e que eu ia sim ficar dentro dos 5% que ganho no mercado financeiro, que ganho nessa modalidade de day trade. E lá comecei, coloquei meu dinheirinho na corretora. E no dia seguinte, já que eu tava em casa, que eu não tinha mais o meu trabalhinho, que eu pedi as contas, eu falei, beleza, já vou abrir o home broker, já tava um pouquinho familiarizada, porque eu já fazia outros investimentos antes, mas não era nessa modalidade, era no swing trade, position trade, enfim, coisas que parecem ser semelhantes, mas são bem diferentes, principalmente quando a gente trata disso aqui, ó, da cabeça. E aí, beleza, lá fui eu, comecei a operar o mercado de day trade que nem uma louca. E como todo mundo que começa tem aquela sorte de principiante, é óbvio que eu passei 2, 3 dias ganhando, e aí eu peguei o meu dinheirinho que eu ganhei nesses dias e fiz aquela conta vezes 20, sabe? Sobre os 20 dias que eu vou operar no mês e pensei, caramba, vou ficar rica, vou ficar milionária. E aí, o que que aconteceu? Eu fiquei super confiante, porque eu achei que tinha nascido pro mercado, né? E aí eu acho que até meu pai deve ter pensado, o que que essa pessoa tá fazendo? Ela tá conseguindo realmente tirar dinheiro do mercado? E aí o que que aconteceu, gente? Sério, eu acho que não deu uma semana no mercado, eu consegui entregar tudo que eu tinha feito até então em um único dia. Que não era muito, porque sim, pelo menos eu comecei direitinho, pequenininho, operando mini contratos de índice futuro. Então assim, era leve o financeiro, mas eu fui lá, ganhei, achei que ia ficar muito rico em pouco tempo e devolvi tudo no mesmo dia. Mas até aí tudo bem, porque eu acho que todo mundo, antes de ganhar alguma grana, vai ter que perder um pouquinho e sentir arder na pele como é que é a parada, pra acordar um pouquinho pra vida e ajustar os seus setups e a sua metodologia e tudo mais. Pra mim, eu vou dizer que demorou um pouquinho pra eu cair na real. Porque qual foi o meu outro problema, além de fazer a continha vezes 20 e achar que eu ia ficar milionária? Eu vim pro mercado sem planejamento nenhum. Eu peguei a minha grana, coloquei toda ela na corretora e falei, vou operar. E não tava pensando no dia de amanhã. Poxa, tipo, eu não tenho uma reserva de emergência, eu não vou pegar talvez uma parcela dessa grana que eu guardei por alguns anos e talvez colocar em algum rendimento, alguma coisa que seja mais segura e que pelo menos se fim do mês eu não conseguir tirar dinheiro do mercado, tem aquele outro lado ali que tá me dando grana. Não fiz esse planejamento, não fiz nada. E aí, o que que aconteceu? Tomei, né? Tomei bem bonito. Mas passado alguns anos, então, eu consegui melhorar o meu operacional e finalmente consegui começar a tirar alguma grana do mercado. E isso durou
sei lá, eu acho que um ano, não sei se durou tudo isso, mas eu ganhei muito dinheiro, pra mim, o muito é relativo, eu digo, tá, gente? Mas eu ganhei uma grana muito legal e achei que, poxa, tô na crista da onda, tô arrasando, tô dentro dos 5%. Só que o mercado muda e se a gente não muda junto, o que que acontece? A gente cai, a gente começa a levar uns tombos meio feios e se você demora pra se reerguer, corre o risco de você devolver tudo que você ganhou. E é aí que veio o meu outro erro. Eu acabei ficando confiante demais. E o que que acontece quando você fica confiante demais, se achando, achando que você tá arrasando no mercado? Falta humildade. E quando essas coisas começam a permear na nossa cabeça, a gente se cega um pouquinho. E aí eu esqueci que o dinheiro não leva desaforo pra casa e consegui devolver boa parte do que eu tinha ganho em um ano que tinha sido muito bom. E como se eu já não tivesse errado o suficiente e já não tivesse com várias pessoas no meu ouvido dizendo: Beatriz, o que que você tá fazendo? Olha a cagada que você tá fazendo e não sei o quê. Eu continuei fazendo exatamente a mesma coisa que eu estava fazendo, esperando resultados diferentes, porque eu achava que o mercado que tinha mudado e ele tinha que respeitar o meu setup e tudo que eu aprendi nesses últimos anos. Gente, a cabeça da pessoa. Foi aí então que eu resolvi, depois de um certo tempo, voltar às raízes, que era o que eu aprendi a fazer antes mesmo de vir para esse mercado, que era operar o intraday, que era fazer swing trade, position trade, olhar para o médio a longo prazo e entender que o mercado você tem que ir com cabeça de investidor e não cabeça de especulador. Porque, gente, demorou, viu? Eu fiz um monte de cagada, como vocês podem ver. Mas tem uma coisa que a gente precisa entender. Quando a gente tem uma grana legal e aí você tá afim de investir ela e você não sabe muito o que fazer, a primeira coisa que você tem que pensar é: esse é o meu patrimônio. O que eu quero que o meu patrimônio faça? Eu quero que ele sempre cresça. E o que que eu vou fazer para ele crescer? Eu vou investir. Olha só, eu vou investir, não vou especular. E aí caiu a ficha que eu tenho que olhar para o meu patrimônio como meu principal investimento. E eu tenho que gerir toda a minha carteira para que ele sempre cresça e não diminua. E foi aí então que caiu a ficha. Poxa, Beatriz, você precisa ter um gerenciamento de risco. Você vai fazer day trade? Ok. Mas o que que você vai fazer para não comprometer o seu patrimônio? Você precisa ter um gerenciamento de risco, você precisa saber o quanto você pode perder, o quanto você pode ganhar. E o principal, você precisa separar esse dinheiro. O que é dinheiro de investimento, o que é o seu dinheiro do médio e longo prazo e o que é o dinheiro que você vai usar para trabalhar no day trade. Isso se você já não tiver desistido do day trade, que você apanhou pra caramba, porque esse mercado bate mesmo e não tem dó. Mas enfim, essa grana sempre tem que estar separada. E aí, essa foi outra lição. Mas a principal lição que eu levei nesses últimos anos é que, e inclusive eu já fiz um vídeo sobre isso respondendo uma pergunta de um dos espectadores aqui do canal. Vou deixar até o link aqui em cima. Uma lição que eu aprendi foi: pare de dar mão em ponta de faca. Eu sabia que eu ia muito bem nas minhas operações de médio a longo prazo, olhando como um investimento mesmo, e eu sabia que o day trade ele era muito mais difícil e que por mais que eu tirasse alguma grana desse mercado, era bem desgastante. Por mais que você tire, você sai estressado, você sai desgastado, chega fim do dia, você só quer vegetar no sofá. E os dias que perde é pior ainda, porque além de cansado, você tá com prejuízo na conta, você tem uma conta ali que você vai ter que pagar. Mas que fique claro que eu não sou contra day trade, porque, né, gente, inclusive eu tava nessa. A questão mesmo é que tudo que você for fazer nesse mercado, você precisa ter um gerenciamento de risco, você precisa saber separar o que é o dinheiro de curto prazo, o dinheiro de longo prazo, porque muitas vezes o dinheiro do curto prazo vai te roubar uma grande parcela do médio a longo prazo. E aí, não é legal, né, gente? Porque a gente tá pensando no nosso patrimônio pro futuro e tudo mais. Então, qual é a parada? O que que eu queria que vocês refletissem? Você tá nesse mercado e aí você sabe no que você mais acerta, no que você é bom, se você é um investidor buy and hold, que você faz investimento de longo prazo, você ganha grana com isso, show de bola. Você vai estar sempre estudando, melhorando o seu setup, estudando como escolher boas empresas. Se você trabalha no curto prazo,
tudo bem, não tem problema, e você é bom nisso, você tá ganhando grana com isso, tudo bem, mas lembre-se, gente, lembre-se, a continha vezes 20 não funciona, tá? Você vai ter dias no mercado que você vai perder. O seu dinheiro precisa estar separado do restante do patrimônio. Você até pode estar ganhando no mercado por um certo tempo e ou até por muito tempo, mas lembre-se que o mercado muda e se você não muda junto com ele, você vai levar um belo de um tombo. E por último, mas não menos importante, gente, não briguem com o dinheiro de vocês. Ele é amigo de vocês. Vocês precisam abraçar esse dinheiro que vocês têm e que vocês tanto querem, que vocês querem investir e trabalhar da melhor maneira possível com ele. Claro que existem mil perfis diferentes nesse mercado, a gente trabalha muito com a parte emocional e cada um vai encontrar aos poucos aonde é melhor, aonde se sai melhor. Mas você já tem o meu exemplo, que não é lá grande coisa, para tentar alinhar algumas coisas que você tá precisando alinhar nas suas coisas. E se tem uma coisa, gente, que é uma baita de uma verdade, é tudo bem errar. Agora, erra diferente, gente. Pelo amor de Deus, não vou insistir no erro, porque isso aí pode custar muito dinheiro pra você. E assim, eu espero ter ajudado um pouquinho vocês, gente. E se você gostou do vídeo, dá um like. Se você ficou com alguma dúvida, usa a hashtag que eu falei no início do vídeo, que na última semana de todo mês, então, eu vou começar com o Bea Responde e vou tentar ajudar todos vocês da melhor maneira possível, ok? Se inscreve no canal e eu vejo vocês em breve. Beijo, gente!